Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando um vídeo pesado. Hoje eu acordei cedo pra caramba. Eu acordei 8 horas da manhã aí, pra ir levar o carro na funilaria. Hoje vai fazer o polimento geral no polo. E a gente tá dando aquela esquentada no motor, cara. O resultado vai vir brabo, rapaziada. Ganhei esse polimento grátis aí. Eu, na verdade, eu mandei pintar o carro lá, ganhei o polimento. E depois eu ganhei o segundo, né? Só que eu não sabia e ele me avisou. Então eu tô levando o carro lá hoje. Então vai vir o resultado desse vídeo aí, desse vlogzão pesado. Ó o polão como que tá aqui dentro. O chão tá o brabo, mano. Tá o brabo. Vou mostrar ali por fora ali pra vocês como que ele tá, né? Pra vocês verem depois o resultadão. Ó, pode ver que tem algumas partes que tá meio com os risquinhos. Isso aqui vai sair tudo. Ó, pra vocês verem. Vai marcando, rapaziada, como que tá o bagulho. Vocês vão ver a hora que ele voltar. Vai voltar pesado, mano. Bichão vai vir um brabo, rapaziada. Não, fique ligado, mano. Bora pra funilaria. É, rapaziada, bora ali pra funilaria, né? Vamos levar o polo lá, vou deixar ele lá. E eu acho que ele vai me entregar antes de eu ir trampar. Então eu acho que vai dar pra gravar também os procedimentos ainda hoje aí. Eu não sei quando que eu vou postar. Talvez amanhã, talvez depois de amanhã. Bora pra funilaria, mano. Tô cansado pra caramba, acordei super cedo pra fazer esse procedimento. Então bora lá, mesmo. Já peço pra vocês, rapaziada, na entrada do vídeo aí já vão deixando seu like. Vamos se inscrever no canal, ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos. Isso aí fortalece demais a nossa caminhada aí no YouTube. E compartilha o máximo, rapaziada, que vocês puderem. Bora pra oficina, mano. Bora pra funilaria então, deixar o polão lá. O negócio vai vir brabo, rapaziada, vai vir brabo demais. O resultado eu acho que vai ficar muito top. Não vejo a hora de tá pegando lá o baguizão tudo polido. E a gente vai ter que fazer alguns procedimentos também, levando esse carro aqui na mecânica pra trocar a pastilha de freio, fazer alguns ajustes, né? Fazer aqueles ajustes de rotina. A gente vai fazer tudo isso aí, então fique ligado. Bora deixar o carrão lá, velho. Nossa, cê é louco, o baguizão vai vir brabo demais. E é isso aí, rapaziada. Fortalece no like demais aí, que isso aí fortalece a gente nessa caminhada monstra. E vamos acompanhando os projetão, que a gente tá trazendo muito projeto brabo no canal. A gente vai trazer muito projeto brabo ainda pra vocês vão ver. É, muita coisa ainda no canal, muito upgrade. Eu tenho vários upgrades, várias ideias aqui fazendo polo ainda. E vou estar fazendo aí esse ano. Esse ano aí vai ser um ano que a gente vai ralar bastante pra conquistar as coisas mais rápido aí. Demorou? A gente vai estralar mesmo no canal aí, postar vídeo aí. E várias coisas, várias modificações, vários upgrades. Eu acho que vocês curtem pra caramba o upgrade no carro. Então fortalece, rapaziada. Fortalece que a gente continua. Fazer a meia volta aqui. Bora deixar o carro na oficina mesmo. Nossa, cê é louco. O resultado vai vir brabo, mano. Vai vir brabo. O bichão tá ficando todo preto. Eu tô pensando também em deixar as lanternas de trás preto. O celular tá no despertador. Despertador, ó. Tô com a ideia de deixar o farol de trás todo preto também. Com esse projeto, vamos ver o que dá. Eu não sei se fica legal, cara. Tenho medo de fazer e não ficar legal. Mas eu acho que deve ficar assim, cara. Eu acho que fica bonito, sim. Vamos ver, estamos chegando na funilaria ali. Funilaria aqui na frente mesmo. Deixar o carro ali. Vamos parar o carro aqui um pouquinho pra frente aqui, rapaziada. Aqui mais pra frente, né? De jeito. Bora deixar o carro ali no funileiro, mano. Vamos
fechar aqui o carro. Fechar filé. É, rapaziada, chegamos aí no funileiro. O funileiro tá ali atrás ali. E ele vai fazer esse polimento geral aí no carro. Vai ficar brabo demais. E, cara, é isso aí, mano. Só projeto que entra. O bichão vai ficar brabo demais. Não vejo a hora de estar terminando. Bora ali mesmo. Vou ver se eu não deixei nada no carro aqui, porque eu não sei se eu vou conseguir trampar com ele hoje, com o Polo. Se eu não for com o Polo, eu vou com o Voyage, vou gravando mal um vlogzão. Daquele jeito. É isso aí, rapaziada. Deixa a chave ali, mano. E aí, bravo? E aí, bravo? E aí, tranquilão? Bom. Beleza? Vou deixar o brabo aí de você aí. Demorou? Não, mano, eu moro aqui pertinho aqui. Já pé mesmo. Chave aí, demorou, mano. Pai? Demorou. Eu tava pensando aí mais pra frente, mano, em deixar aquele farol um pouco mais preto de trás ali. Vou trazer aí pra você, mano. Em breve aí. É. Mas será que fica bom, mano? Isso que eu tô com medo. Fiz um aí, mano. Ah, fica da hora, mano. Pedi um fuso. Como é que você quer, mano? Você quer um pouquinho claro ou um pouco mais escuro? Aí vai de cima, mano. Mas, tipo assim, depois, vamos supor assim, ah, eu não curto, assim, depois sai. Tem que lixar até sair. Até sair, mas sai, assim, tipo assim, sai. Fica... Ah, original. Eu sou o seu carro, o carro tá de black, mano. Eu acho que eu vou fazer, mano. E quanto você cobra aí pra fazer? Fazer as duas ali? É. Ah, parece que uns 50 contos cada lado ali. Pode ver. Só que como é que marca, eu já faço já, porque tem que polir depois. Fica da hora, cuzão. Aqui no ponto lá, era tudo black. É? Toda hora. Ah, tá da hora, não. Deixa eu ver se não. Guarda lá, gente. Deixa eu desligar, até. Quando desligar, aí você... Então, mano, acho que eu vou fazer. Se eu cometer marca, já me tomar. Não vou deixar ele nem muito preto, nem muito claro, entendeu? Uh-huh. Meio termo. Não, beleza. Fechou. Não pode fazer sim. Vai trampar hoje? Hoje eu trampo. Você tá sem celular, né, mano? Cara, eu vou pegar um celular hoje, mano. É? Vou pegar um celular hoje. Mas aí, como que eu sei se você tá bom? Pode ir lá 5 horas aí, mano. 5 horas tá pronto. 5 horas? Que hora que entra, Cusão? Eu entro 2 horas, tá ligado? Ah, faz assim, vai te eu ver. Deixo lá. Hã? Eu deixo lá o carro. Você deixa lá mesmo? É. Ah, pode ir. Ele lá, deixa ele lá, eu... Mas depois como você... Com o guardinha, ela vai pra entregar a casa pra você. Ah, demorou, mano. Mas como você vai voltar? Não, vou deixar como eu viro. O molecada vai buscar eu. Pode ficar em paz. Ah, pode ir então. Não, fechou então. Beleza. Fechou. Demorou, mano. E aí, rapaziada, acabamos de deixar o Polo lá, na oficina lá. Vai fazer a parte preta, mano. Vai fazer a parte preta no farol. Farol traseiro, mano. E o resultado vai vir brabo aí, rapaziada. Mano, o bagulho vai vir brabo, rapaziada. Eu acho que vai ficar da hora. É, vai fazer o farol preto. O farol vai ficar um pouquinho meio termo, né? Fica meio black. O bichão vai vir, nossa, pesado, mano, pesado. E vamos ver esse resultadão, como que vai ficar, velho. A gente volta aí com o resultado em breve aí. Demorou, rapaziada? Então deixa seu like, se inscreva no canal e ative o sininho. Se você vai ver resultadão brabo no Polo. Totalmente ao black, mano. O bichão vai vir, você é louco, o bichão vai vir brabo demais, rapaziada, você tá louco. Então é isso aí mesmo, obrigado por tudo. Tamo junto e é nóis mesmo. Acompanha o vídeo aí que vai vir a parte 2 aí do vídeo. Tamo indo embora a pé mesmo, mesmo. Aquele jeito. Então é isso aí, rapaziada. Deixa like, tamo junto. E obrigado por tudo, mano. Vocês vão ver o resultadão.